Eu não tô, eu tô botando bagulho. Bebê creche. Vai, Krau, que é massa, se bota aí. Nossa senhora! Tô gasto. Arrasta pra cima. Tá louco, Tô de bobo. Já cara no peito, pistola cromada na bag da puma. Derrubei, Kaique. Kaique aqui comigo, ó, caralho. Já ventei. O editor tá embaixo. Agora vai. Boa. Ah, não é Krau. Vou derrubar, Heitor. Deu bem, Heitor. Muito abusada, pede pra encher o copo. Os cria de gosto, essa piranha é lógico. Mas tá gostoso que a Glock tá no código. Olha o que só apagou. Ah, eu mudei o nome. Muito bastante adrenalina. Esse beat dá mais onda que heroína. Tô sempre atento com esse.